galerinha, beleza? Aqui quem tá falando aqui é o Luan Gameplays. Vou fazer uma gameplay aqui de Minecraft. Tá lagando um pouco, é porque eu tô renderizando o vídeo, mas cara, é isso aí. Eu vou ensinar pra vocês a como minerar, tem como ir por baixo da água, pular. O jogo em si é bem legal, mas tem gente que não sabe. Eu tô com a armadura aqui de pedra que brilha. Aqui você pega a picareta, você vai batendo, e é isso. Vai batendo, você pode achar vários utensílios, tipo pedra, tipo areia, gelo, tá vendo? Essas coisas assim, pra ficar muito bom.